Galera, até o zumbi tá olhando que magnífico que ficou o mapa. Olha, tá me olhando aí. Viu que legal? Aqui era o Lex morava antes. Olha como ficou. Olha que magnífico. Magnífico, ó. Olha, tô olhando que magnífico que ficou. Olha galera, que jogo de sobrevivência, tá bom? Esse aqui é no survival. Olha que magnífico. Pode sair, não. Tá ficando magnífico, tá? Olha, isso aqui é tudo tempo. Tô secando água do tempo, tá entendendo? Tá ficando magnífico, tá? O que você acha? Magnífico. Como é? Pera. Você tá me atacando? Deixa eu sair. Só mato vocês por cima, tá? Estranho, tá, né? Estranho, né? Você não me atacar. Por que você não tá me atacando? Agora vai me atacar, acho que agora ele deu em si. Vou total sei qual que é o. Zumbi amigo. Viu que bonito, ó? Isso aqui é tudo tempo, ó. Terminando de secar o tempo, mas tá dando um trabalho, galera. Mas tá legal. Deixa eu subir aqui. Tudo tempo, galera. Tempo dos guardiões. Tô terminando de secar aqui, mas tá dando trabalho. Mas tô secando. Já eles são os guardiões, ó. Quero fazer em volta aqui todo de vidro. Nossa, muito legal, fica. Agora ah, agora entra em si. Só porque eu notar você tá mal. Fiz nada pra cá. Legal, galera. Muito legal. Só carregar a câmera. Continuar aí. Vamos dar com o microfone ligado, tá? Mas como eu vi essa raridade, esse mob que adora atacando, atacando. Microfone, só o microfone. Bom, beleza, vamos continuar aqui secando a água. Opa, por que eu tô secando a água sem água aqui? Eu tô usando a pata aqui de cima pra me quebrar o vidro aqui. Eu vou chegar nessa parte aqui. Eu fiz bastante poções, né, galera? Isso foi bom pra mim. As poções me ajudam muito. Mas eu vou deixar o microfone desligado, tá? Porque aí eu acelero depois do vídeo, porque aí as coisas difíceis de trabalho muito demorado. Então, demora, claro. Aí eu quero ligar o microfone, beleza? Mas eu vou fazer isso aí pra você ficar. Não esqueça de deixar o like, galera, beleza? Thank you.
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 Thank you.